muito difícil, muito frio, muita altitude, muita pedra com gelo. E nosso café da manhã de hoje vai ser chapati com 2 ovos, além dos chás. A gente estava comendo bastante mingau no início, mas descobriu que chapati é gostoso. 9º dia de caminhada. Ó, neve, barulho de neve aqui, hein? Previsão hoje, estamos retornando para Lukla, mas hoje vamos andar só 12 quilômetros e é isso. Já comemos, 7h38 e agora, olha só, cavalos, montanhas, neve e parte Pamplona. Dois quilômetros, 1h58, que agora está chegando em uma parte mais plana, mas antes estava subindo, descendo montanha e na neve, então as pedras ficam muito escorregadias. E no início até estava mais tranquilo, mas com muita gente passando, acaba ficando muita lama também, e daí tem que dobrar a atenção. Mas acho que agora a gente vai chegar numa parte mais tranquilinha. E olha só como tá esse céu cheio de nuvens. Chegando agora ao quilômetro 4. E se os 2 primeiros a gente tava fazendo 1 hora cada, agora a gente fez a 20 minutos de caminhada. Porque isso mostra a influência do terreno. Temos uma área plana e tem um pouco de lama aqui no chão, mas ainda assim, isso faz uma grande diferença. Não é sobe, desce, sobe, desce. Sem falar que a gente tá descendo também em altimetria, né? Então, estávamos lá no alto com pouco ar e agora tá começando a ter mais ar. Então, daqui a pouco a gente vai poder correr uma meia maratona. Chegamos agora a Lobuche, a cidade onde partimos no início do dia 8 e hoje é dia 9, só lembrando. Então estamos sim fazendo caminho reverso.
E aí, o que você achou dessa primeira parte? Ah, a primeira parte ali, saindo de Gorakchep, muito difícil, muito frio, muita altitude, muita pedra com gelo. Ali foi bem desafiador. Mas de resto foi mais tranquilo. Tem essa descida eterna aqui, meu Deus, que não acaba. Como que a gente subiu tudo isso? Não acaba, meu Deus. Mas tudo bem, energia aí para os próximos 4 quilômetros. Vamos no nosso macarrão com vegetais, frito. 10 quilômetros, 5 horas. A gente não tá contando com o tempo do almoço, né? Ali foi uns 35, 40 minutos. A gente até ficaria mais. Só que tava a céu aberto. Daí começou a nevar um pouquinho, o tempo fechou, o vento. A gente, quer saber? Vamos embora. Vamos lá pro hotel. E agora a gente tá no pique pra chegar antes que fique mais aumentado essa tempestade de neve. Não tá forte, mas tá constante. Não é nem tempestade, né? Só que tem vento. Essa é a nossa hospedagem em Perite. No retorno já temos 2 camas de solteiro, mas assim como na noite anterior, vamos dormir juntos numa delas. Na noite anterior a gente colocou 2 sacos de dormir, um na base e outro em cima, junto com 2 cobertas. Hoje vamos tentar só as 2 cobertas aqui. E temos aqui esta vista, que está nevando. E nem dá pra ver o topo da montanha. E aqui, vindo diretamente do futuro, contar como foi o 9º dia, quando a gente saiu de Gorakchep para Perite. A gente saiu às 7h38, chegou às 13h50 e andou 12,14 quilômetros. Foi puxado, hein? Porque no início tava com neve, tudo lá em neve, então a gente levou umas 2 horas para conseguir superar 2 quilômetros. Daí na hora do almoço começou a nevar, que a gente tava lá de fora, tava cheio lá de dentro, e para chegar tava nevando de novo. Então foi bem pesado ali, mas bom que nos últimos 3 ou 4 quilômetros era meio plano, então a gente pegou aquela neve ali contra a gente e foi firme e forte. Foi puxado, mas era o primeiro dia do retorno e a gente já sabia que não seria o dia mais difícil, provavelmente seria o dia mais fácil, inclusive. A gente ganhou farinha quente antes do jantar. A gente já tá sentado perto do fogo. Hoje não variamos com o momo na torcida que não seja apimentado que nem a de ontem, mas a sopa não é de alho, já que a gente tá descendo sopinha de batata. O primeiro dia do retorno do acampamento base do Everest até que foi fácil, mas será que foi assim nos próximos dias? Vem conferir amanhã essa grande e difícil caminhada.